encontro aqui na Avenida Raja Gabalha, aqui em Belo Horizonte. E é sempre bom estar em boa companhia. Melhor do que Décio Freire, então. Décio Freire e Associados, que é uma grande figura. A gente que tem uma trajetória que passa, independente das diferenças de área de jornalismo para o jurídico, que é a sua praia, mas é que sempre bom aqui estar, como hoje, uma confraternização não só de final de ano, como também da abertura do novo escritório aqui na Raja Gabalha, nesse edifício Sul América aqui. Na verdade, há 15 anos atrás, nós começamos a fazer uma reunião mensal, né, que era bastante informal, mas no sentido de quê? De incentivar a troca de ideias e agregar, na verdade, conhecimento, conteúdo entre amigos, né? Uhum. Entre amigos. E nós estamos inaugurando as novas instalações de Belo Horizonte, não é? Felizmente, nós fomos obrigados a aumentar a área até pelo crescimento do escritório. O antigo escritório era muito bem localizado, mas já não comportava. E nós estamos muito felizes aqui, né? E muito felizes com os amigos todos aqui hoje presentes conosco, né? Para festejar esse momento e esse encerramento de ano, né? Um ano difícil, mas de muito trabalho. O Brasil passa por um momento muito delicado, né? Muito complexo, muito difícil. Jurisdição aí na hora do dia. Sim, mas eu costumo defender, Paulo, o seguinte: o Brasil está precisando de paz, uhum, sabe? O Brasil está precisando de tranquilidade e de mais tolerância, uhum, porque a economia, ela realmente ressente muito desses momentos. Nós temos tido muito trabalho, muito trabalho. Os advogados agem de uma maneira geral, mas ninguém quer, vamos dizer, um Brasil conturbado como ele se encontra. E no Instagram, novidade? Aí cabe pois todo mundo? Hoje, na verdade, nós estamos também com algumas novidades, né? O Instagram oficial do escritório, que conta a nossa história, você vai se ver lá. Então eu convido a todos que a acessar e tornar seguidor do Décio Freire Associados, que é simplesmente a nossa história, né? E hoje também nós estamos dando início aqui, hoje foi assinado o Estatuto de Fundação do Instituto Dom Luciano Mendes de Almeida. Ah. O Instituto Dom Luciano, ele está sendo fundado por mim e para divulgar e defender as ideias de Dom Luciano, sobretudo para ajuda a crianças carentes. Tá. Inauguração de salas aí também. Também, inauguração de salas de reunião, que são em nome de pessoas que têm uma história conosco. É o auditório Dom Luciano. Dom Luciano era um amigo muito querido, não é? E três salas de reunião em nome de desembargadores desembargador Ayrton Maia, que tem uma história grande conosco, o desembargador José Francisco Bueno, que trabalhou aqui, e o juiz Murilo Torres, que é meu avô e tem uma história muito linda comigo. Prazer, parabéns aí. Bom, um abraço. Obrigado, Paulo. Tudo de bom, obrigado. Feliz Natal a todos. A todos. Um ótimo ano para nós todos, precisamos. Luiz Cláudio e Fabrício. Bem, é sempre bom, né, estar com o Décio, com esse milhão de amigos que ele tem, que abraçar, e sobretudo de casa nova aqui. Mas é uma que sempre foi, desde o tempo do Leitão, um teto de confraternização do jurídico. Estou errado ou não? Não, está certíssimo. Hoje nós estamos aqui atendendo o convite, nesse final de ano, e vendo toda essa estrutura em prol do trabalho em favor do direito. É muito bom estar aqui. O Décio Freire, além de uma referência jurídica no Brasil, é um grande amigo, um grande companheiro, e consegue reunir aqui no escritório dele vários colegas que discutem no seu papo ameno a situação do Brasil, a situação do judiciário brasileiro. É muito importante para que a gente possa também ter soluções para o nosso país, para o nosso Estado. Então, dessas brincadeiras, dessas confraternizações, nasce sempre muita coisa boa. E eu fiz questão de estar aqui presente nessa reinauguração do escritório do Décio aqui em BH, nesse espaço maravilhoso, para reafirmar o nosso compromisso com ele, não só de amizade, companheirismo, mas também ele como referência da advocacia brasileira. Saúde para todos nós. É isso aí. Obrigado, querido. Obrigado, parabéns pelo seu trabalho aí também. Obrigadão, obrigado. O doutor Décio Freire é um amigo de longa data, né, com um escritório bastante representativo no meio judicial brasileiro. Brasileiro, porque eu disse, porque ele está em várias praças, inclusive internacional. De modo que nós estamos aqui comemorando um 2016, né?
que parece que não ia acabar nunca, mas vai chegando no final. E numa confraternização dos poderes, né? Nós estamos vendo aqui expoentes do Executivo, do Legislativo, do Judiciário. Situação e oposição do Legislativo. Só teve um problema aqui, né? De que a degustação foi bem suculenta, é verdade? Não? Foi alguma queixa? Não, de forma nenhuma. Eu sou ombudsman aqui do almoço. Pena que o dia ainda vai ter desdobramentos, mas queixa nenhuma, de forma nenhuma. Mas salve o Décio e bom ano aí também, em nome do governo, para todos aí. Bom ano a todos, um bom Natal para todo mundo, né? De muito amor, muita felicidade, muita paz. Isso é que nós estamos precisando. Né? Prazer, querido. Obrigadão. Obrigadão. Um abraço. O Décio é hoje uma referência da advocacia mineira, espalhou o escritório para o mundo inteiro, tem um mundaréu de advogados trabalhando por ele. Eu fui um dos primeiros clientes dele, eu sei quanto ele é bom, merece essa projeção. E não apenas no setor da advocacia, mas ele hoje é uma referência também em termos de articulação social, de respeito. E para mim se transformou do papel de advogado em papel de amigo, de confidente, de conselheiro. É uma grande figura. Bom, 2016 foi um ano de crise. 2017, as previsões também é que a crise continue. Na realidade, as crises servem, né? Para repensar e corrigir os nossos erros. Agora, o Brasil cometeu muito. E a crise vem efetivamente para repensar o nosso futuro. Todos vivemos um momento de esclerose, né? As coisas tupiram as veias, nada funciona mais direito. Também a mídia sofre uma crise como nunca. Entretanto, eu dou graças a Deus que os meus jornais mantiveram um equilíbrio, se mantém aberto, com o editorial muito aberto, e isso tem valorizado, inclusive. Ok. Bom Natal, boas festas aí. Tá. Parabéns por esse ano, pela sua performance. Obrigado. Vamos vitorioso. Vitória ou vitorioso? Sobrevivemos 2016, vamos ver se sobrevivemos 2017. Prazer, querido. Obrigado. Tudo de bom. Desembargadora, alegria hoje, lembrança, né? Túnel do tempo, mas essa placa hoje significa muito para você, independente da memória do nosso Ayrton, não é isso? Significa principalmente por causa do momento que nós estamos vivendo, né? Em que o Poder Judiciário tem sido tão atacado de todas as formas. Lembrar de um magistrado como foi meu pai, eu acho que é um ponto muito importante. Prazer.